Se o diabo é o pai da mentira, Lula deve ser o filho dele. Este é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. O presidente Lula inundou o discurso que realizou na cidade de Ipojuca, em Pernambuco, com suas demagogias durante a inauguração de uma obra no setor hídrico, no último dia 4 de abril, com menções a Deus e a supostos milagres. No início de abril, o governo federal iniciou uma campanha publicitária com o intuito de tentar limpar a imagem e melhorar a popularidade do petista. Entre os objetivos dessa campanha, constam viagens pelo país, inauguração de obras e tentativas de aproximação com o eleitorado evangélico, que tem sido um desafio para a esquerda no Brasil nos últimos anos. O slogan da campanha é Fé no Brasil. Conforme levantamentos realizados por institutos de pesquisa e opinião, a popularidade do petista está em queda livre há alguns meses. As pesquisas indicam que a avaliação do presidente perante o eleitorado evangélico é ainda pior. Esta parcela da população brasileira, em regra, se identifica mais com o discurso conservador e de direita. A obra, que foi inaugurada há pouco no município de Ipojuca, é uma estação elevatória de água bruta, que fará com que as águas do Rio São Francisco cheguem até a região agreste do estado de Pernambuco. Antes de iniciar seu pronunciamento, Lula indagou aos presentes no evento se os mesmos acreditavam em Deus e em milagres. Durante o pronunciamento feito a apoiadores, o atual presidente reclamou da suposta disseminação de conteúdos que considera como notícias falsas por parte de opositores, mas não falou expressamente sobre quem estava se referindo. O petista declarou a todos, abre aspas, "Eu vejo a fábrica de mentiras que tem de fake news que vocês acompanham. Uma fábrica podre, parece um bando de lixo, parece uma fossa, que só fala mentira, só prega ódio, só conta falsidade, inventa mentira todo dia, que a gente não pode acreditar porque Deus não é mentira. Deus é verdade. E ninguém pode utilizar o nome de Deus em vão como eles usam todo santo dia. É por isso que a gente vai ter que mudar esse país." Observação. Esse país, na boca do molusco, significa dizer dar seguimento à agenda marxista de trazer o modelo bolivariano para cá. Mais uma vez, o petista usou a palavra milagres para se referir aos seus feitos como presidente da República e à obra que estava inaugurando na ocasião. Pode ficar certo de que esse milagre será completo porque o estado de Pernambuco terá água para todo mundo se fartar, bebendo, tomando banho, cuidando dos animais e cuidando da agricultura, declarou Lula. Como se ele nem sequer travasse uma guerra contra o agronegócio. Fartura e agricultura não combinam bem com as políticas concretas do governo Lula. Depois ainda citou suas vitórias em eleições presidenciais, bem como a obra da transposição do Rio São Francisco como feitos milagrosos. E por fim, defendendo novamente investimentos em programas de assistencialismo governamental, o molusco voltou a citar Deus. Abre aspas. A gente não fez opção por ser pobre. A gente não quer ser pobre. A gente não quer comer mal. A gente não quer trabalhar mal. A gente não quer ganhar mal. A gente não quer se vestir mal. A gente não quer estudar mal. A gente nasceu para querer todas as coisas boas que Deus nos ensinou a produzir, disse ele. E é nesses momentos que fica escancarado para nós o quão baixo um esquerdista tem a capacidade de ser. A todo momento, a esquerda promove o escárnio contra o cristianismo, blasfemam, diminuem, rechaçam, mas sempre estão dispostos a pedir votos em nome de Deus. Como não possuem qualquer senso moral ou qualquer princípio, para eles é extremamente simples blasfemar e 10 minutos depois citar Deus. São baixos e mentirosos. Não é muito difícil vermos em manifestações de esquerda palavras ofensivas a católicos e evangélicos. Não é raro vermos em manifestações da esquerda pessoas subvertendo os ensinamentos de Jesus para tentar encaixá-los no mundo de fantasia que eles vivem. Mas essas fake news, o Xandão não quer combater. As pessoas que seguem o cristianismo, sejam católicos ou evangélicos, jamais deveriam cogitar dar seu voto a um sujeito que é amplamente apoiado por pessoas desse feitio. Para nós, libertários, é muito simples. Basta anular o voto ou nem sair de casa. Nós já evitamos ao máximo a participação nesse teatro político que custa tão caro a nossos bolsos. Não quer dizer que não há candidato menos pior, mas nunca iremos idolatrar políticos às custas de nossos princípios e valores. Desejamos que o Milei possa melhorar a economia argentina e esperamos que tenhamos um novo Milei brasileiro nos próximos anos. Mas infelizmente, a maior parte da população é sim submetida ao teatro estatal e acredita que de fato sair de casa vai melhorar a situação de alguma forma.
Qualquer pessoa que conheça a história de Jesus Cristo, o ser humano mais importante que já pisou na Terra, sabe que ele desaprovaria de todas as formas possíveis o assassinato de bebês que a esquerda quer promover no Brasil. Sem mencionar, é claro, toda a degeneração moral das pessoas e a subversão das instituições sagradas para nós cristãos que a esquerda tem feito. Como dizia Karl Marx, a religião é o ópio do povo. Por isso, o sonho comunista é acabar com a religião cristã, pois ela é a única coisa que as impede de cederem completamente a esta ideologia maligna, cujo objetivo é espalhar a miséria, a fome e a desgraça por onde ela passa. Tudo em nome da utopia igualitária, que na verdade é apenas uma cortina de fumaça para a total escravização dos indivíduos. Você não terá direitos, será apenas uma marionete das elites no poder que vivem no mais suntuoso estilo de vida. Se a religião já salvou muitas pessoas do comunismo, se o verdadeiro profeta dos esquerdistas, Karl Marx, dizia que a religião deveria ser extirpada da sociedade, por que esses comunistas travestidos de democratas iriam querer se aproximar dos cristãos hoje? Qual o interesse que os vermelhos possuem sobre os cristãos? Pessoas que seguem esta ideologia são verdadeiros servos do diabo, principalmente o atual presidente do Brasil, um mentiroso compulsivo e amante de ditadores que nem consegue mais distinguir quando ele próprio está mentindo ou não. Para o larápio, já não faz mais diferença e já não existe distinção entre a verdade e a mentira, ou entre o certo e o errado. Se corrobora com a ideologia e o partido, seu verdadeiro Deus, está valendo. Vivemos uma crise moral e de princípios no Brasil há anos, e ela só se faz aumentar com o passar do tempo. Mesmo dentro dos círculos religiosos, hoje vemos pessoas tentando dobrar a palavra à sua própria vontade. A partir daí, se explica a quantidade de novas igrejas que surgem todos os dias, com denominações e princípios diferentes e que se dizem cristãs, certamente. A partir dessas igrejas surgem cristãos, entre aspas, se manifestando favoravelmente ao aborto e a políticos marxistas, substituindo o verdadeiro Deus por um ídolo chamado Estado. A verdade é a primeira vítima nessa história. É realmente bizarro que algumas pessoas acreditem de fato que elas têm o poder de dobrar a palavra de Deus, os ensinamentos de Jesus e a doutrina da igreja ao seu bel prazer. Ou pior, que possam usar do sagrado para pedir votos a pessoas que verdadeiramente seguem a Deus, se valendo da fé alheia para passar a perna no eleitorado. A primeira reação da maioria das pessoas com algum conhecimento político quando ouvem esses discursos do Lula é perguntar: ele é comunista e acredita em Deus? Ou, para recapitular um pouco, pessoas como Fernando Haddad e Manuela Dávila ajoelhados diante de um altar no meio da campanha de 2018 para pedir voto enquanto fingem ter apreço pelo cristianismo. Essas pessoas servem a um falso Deus, aquele responsável por tentar subverter a mente e a alma daqueles que realmente buscam o verdadeiro Deus. Estamos falando daquele conhecido como o pai da mentira, além dos seus outros muitos nomes. Contudo, pessoas que têm fé em Deus de forma verdadeira e que não tenham conhecimento a respeito da política, principalmente no campo mais voltado à filosofia, podem acreditar nessas farsas promovidas por esses demagogos e mentirosos e acabarem cedendo votos a eles. Por isso, é importante que os cristãos se atentem a esses problemas, que são recorrentes entre os esquerdistas em meio à sua fome por poder e por se apoderar das pessoas de modo a controlá-las. Os seguidores de Marx e defensores da ditadura do proletariado de modo geral fazem questão de praticar o extremo oposto do que é ensinado na Bíblia, do que Jesus ensinou em vida e do que diz a doutrina da Igreja Católica. Fazem manifestações ditas artísticas, escrevendo palavras obscenas em hóstias, introduzem crucifixos em seus respectivos orifícios anais, fazem sexo e necessidades fisiológicas sobre imagens religiosas. Isso tudo sem mencionar a corrupção e roubalheira generalizada. Essas pessoas defendem práticas como o aborto de forma tão banalizada, ao mesmo tempo que dizem que matar uma vaca para alimentar as pessoas é uma prática horrível. Esta é a esquerda. E são essas pessoas que apertaram o 13 em 2022. São elas que ignoram completamente a perseguição aos cristãos que ocorrem em ditaduras aliadas ao do presidente petista, como na Nicarágua e na Venezuela. Padres, bispos, freiras, fiéis que são presos e condenados sem provas e sem ter acesso ao devido processo legal. Enfim, com comunistas não se discute nem se negocia, pois na primeira oportunidade que tiverem de nos incriminar por crimes que não cometemos, eles o farão, como já dizia Olavo de Carvalho. Obrigado por sua audiência. Esse artigo foi escrito por Rafael Strafez, revisado por Historiador Libertário, produzido e narrado por mim, Lea Fardo, Lea Farverso. Escreva artigos você também. Acesse visãolibertaria.com. Se você gostou do vídeo, compartilhe em suas redes sociais. Caso deseje ser avisado de outros vídeos, inscreva-se no canal e depois clique no botão da campainha. Um abraço e até a próxima.